Bem, galera, voltamos aí com ele, Jack Sparrow, para encarar mais outro boss do jogo Dark Souls 3. É, galerinha, esse belo e amado pirata aí. Chegamos aqui na porta do boss. É, galera, vamos encarar aí um dragão. É a primeira vez que vocês vão ver Jack Sparrow encarar um dragão, galera. Ele encarou aí aquela lula gigante, né? Aquela lula lá imensa, agora ele vai encarar um dragão. É, vamos ver o que vai dar, hein, galera. Vamos lá. E vamos que vamos com Jack Sparrow, galera. Lembrando, chinelada no joinha. Quem não for inscrito, tiver gostando, se inscreva no canal, por favor. Vambora, olha o dragão aí, galera. É a primeira vez que um pirata vai encarar um dragão. Olha louco, bicho. Ficar aqui no cantinho. Esperar ele matar o povo ali. Bora. Abriu o caminho pra mim, eu passo. Meu filho, tome ele. Pronto, agora a gente vai ter que chamar o grandão. Esperar o grandão. Olha o negócio aqui. Esperar o bicho. Vem, vamos passar voado, vamos passar correndo, galera, vamos passar aqui correndo. Ele deu mole e eu passei. Ah, é Jack Sparrow, galera. Ele deu mole, eu passei. Ai, que beleza. Deu mole, eu passei. Ah. Eita, Jack Sparrow. Vamos cair agora na cabeça do bicho. E foi. Simples assim, galera. Mais um monstro aí que Jack Sparrow enfrentou. Enfrentou a lula gigante aí no filme. E agora ele no jogo ele enfrenta o dragão. É isso aí, galerinha. E no próximo boss a gente retorna com mais Jack Sparrow. Belezinha, jovens, galera. E até o próximo boss.